Um rapaz de 19 anos foi preso com armas, drogas e munições no bairro Santa Cruz, em Caratinga. Os militares patrulhavam o bairro Doutor Eduardo quando perceberam um homem correndo e rapidamente começou a perseguição. Esse suspeito foi capturado em um beco de um quintal das residências. A equipe vistoriou as proximidades e apreendeu um revólver calibre 357 municiado. O rapaz ainda desacatou os militares e danificou a viatura policial. O sargento Júnior Cota traz outros detalhes. A equipe tática móvel estava patrulhando no bairro do Eduardo quando avistou um indivíduo que percebeu a presença dos militares e já iniciou a fuga a pé. Os militares realizaram a perseguição, a equipe desembarcou, realizou o cerco e esse indivíduo foi capturado quando tentava evadir, pulando nos quintais das casas próximo ao local, onde ele foi avistado primeiramente. Quando esse indivíduo foi localizado um envolto contendo 7 tabletes de substância semelhante à maconha, e nas proximidades do local onde ele estava, dentro de uma caixa d'água residencial, foi localizado uma arma de fogo, um revólver calibre 357 inoxidável, que estava alimentado e municiado com 6 munições de mesmo calibre, 357. Esse indivíduo foi conduzido para a delegacia e os materiais localizados aí foram apreendidos e encaminhados também para a delegacia de polícia civil.